no chão. Entusiasmado, quando cai no samba, não fica abafado. É um desacato quando chega no salão. O brasileiro, quando é do choro, é entusiasmado. Quando cai no samba, não fica abafado. E é um desacato quando chega no salão. É, não há quem possa resistir quando o chorinho brasileiro faz sentir. Ainda mais de cavaquinho. Quando o chorinho brasileiro faz sentir, ainda mais de cavaquinho com o pandeiro e o violão na marcação. Brasileirinho chegou, a todos encantou, fez todo mundo dançar a noite inteira no terreiro até o sol raiar. Quando o baile terminou, a turma não se conformou. Brasileirinho abafou. Até um velho que já estava encostado nesse dia se acabou. Estava conversando com alguém de respeito e eu ouvi um grande choro. Eu dei logo um jeito e deixei o camarada falando sozinho, sozinho. Gostei, pulei, dancei, quisei, até me acabei e nunca mais esquecerei o tal chorinho. Vocês aí em casa, brasileirinho. Um, dois, três. Brasileiro, quando é do choro, é entusiasmado. Quando cai no samba, não fica abafado. E é um desacato quando chega no salão. Brasileiro, quando é do choro, é entusiasmado. Quando cai no samba, não fica abafado. E é um desacato quando chega no salão. Não há quem possa resistir quando o chorinho brasileiro faz sentir. Ainda mais de cavaquinho com um pandeiro e o violão na marcação. Não há quem possa resistir quando o chorinho brasileiro faz sentir. Ainda mais de cavaquinho com um pandeiro e o violão na marcação. O brasileiro, quando é do choro, é entusiasmado. Quando cai de samba, não fica abafado. E é um desacato quando chega no salão. O brasileiro, quando é do choro, é entusiasmado. Quando cai de samba, não fica abafado. E é um desacato quando chega no salão. Não há quem possa resistir quando o chorinho brasileiro faz sentir. Ainda mais que cavaquinho com um pandeiro e um violão na marcação. Não há quem possa resistir quando o chorinho brasileiro faz sentir. Ainda mais que cavaquinho com um pandeiro e um violão na marcação. Você conheceu Carmen Miranda? Não, só conheci depois, após morte. É. Lamentei muito. Podia ter conhecido, mas... Era uma mulher casada, ainda naquele sistema de... Trabalhou, vai para casa... Trabalhou, vai para casa, quer dizer... Com que cantoras você convivia nesse momento inicial? Olha, ainda convivi com a Aracide Almeida. A Aracide Almeida me convidava para tudo que era lugar, mas era muito mal-humorada. É. E os palavrões, que eu morria de vergonha. Linda Batista, a Dircinha não, mas a Linda, convivi muito com ela. A Dalva... Araci, eu me espelhei, eu aprendi muitas musiquinhas da Araci, porque era do Noel Rosa, né? É um repertório lindo, Odete Amaral, as cantoras da época, e os cantores eram sucesso. Silvio Galhardo, né? Quem mais da época? Silvio Caldas, Galhardo, Orlando Carlos Silva. Galhardo, Orlando Silva. Era demais, né? Francisco Alves. Chico Alves. Roberto Silva. Roberto Silva, vim conhecer. O príncipe do samba, a rainha do choro. Somos muito amigos, samba. Eu adoro o Roberto Silva. E a gente sente saudade. Nós só nos vemos de ano em ano no baile da Cinelândia, que cantamos aquele Carnaval. Artista que está sem mídia. Os bons artistas que estão sem a mídia. Cantamos ali na Cinelândia, relembrando os carnavais. Maravilhosos, letras lindas. Né? Você gravou música de carnaval? Gravei muito carnaval. Marchinhas? Marchinhas, gravei. Qual foi um grande sucesso dessas marchinhas? Teia de Aranha. Eu gravei de Apito na Boca, que era do Blackout. É? Hoje tem alegria, de qualquer maneira. Eu não tenho pandeiro, mas vou batucando na frigideira. Hoje tem alegria, de qualquer maneira. Eu não tenho pandeiro, mas vou batucando na frigideira. Minha frigideira, firipim, e bebo chá, firipim. Pois há muito tempo eu não tenho comida pra cozinhar. Mas por causa disso, firipim, não vou chorar, firipim. Pego a frigideira e saio pra rua pra batucar. Hoje tem alegria. Muito bem. Olha,
Olha, eu quero passar dos 90 anos, mas para ficar assim, jovem desse jeito, vai ficar. Com essa energia você é um garoto. Toda. Que olha, ele coisa não aparenta. Ele não aparenta o garoto que ele é, não. Pois aparenta é. Mais um senhor, mas não é. Garoto. Pois é. É um garoto. Eu estou chegando aos 60, mas a energia de vocês é uma coisa extraordinária. Graças a Deus. Bom, você começou aqui na Rádio Clube do Brasil, depois esteve na Rádio Tupi. Depois eu fui convidada para a Rádio Tupi, fiquei 11 anos, né? E terminei, como todo bom cantor, para ter aquele diploma tinha que terminar na Rádio Nacional, que era a Globo de hoje. Essa história é muito boa, mas vai ficar para a semana que vem. Ah, é? O próximo sarau, porque esse aqui, infelizmente, o tempo já era. Já esgotou. Eu quero pedir que você começou com Tico-Tico, que você termine com Teco-Teco. O que é o Teco-Teco? É uma letra de Pereira Costa. É. Engraçada, contando mais ou menos a minha vida. Então vamos lá. Vamos. Muito obrigado. Mais. Até semana que vem. Que tem mais Ademilde aqui no sarau. Ademilde Fonseca. Aguarde. Sentado aí. Ah, vou cantar. Opa. Teco, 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 teco na bola de gude. Era o meu viver. Quando criança no meio da garotada com a sacola do lado, não jogava pra valer. Não fazia roupa de boneca, nem tão pouco comidinha pras garotas do meu bairro, que era natural. Subia em poste, soltava papagaio, até meus 14 anos, era esse o meu mal. Teco, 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 teco na bola de gude. Era o meu viver. Quando criança no meio da garotada com a sacola do lado, só jogava pra valer. Fazia roupa de boneca, nem tão pouco comidinha. Suas garotas do meu pai, que era natural. Subia em corte, soltava papagaio. Até meus 14 anos, era esse o meu mal. Com a mania de garota fogosa, em toda parte passava, encontrava os fãs. Quando havia festa na capela do lugar, era a primeira a ser chamada para ir cantar. E vivendo, ouvi meu nome ser falado em todo canto, em todo lado, até por quem nunca me viu. E hoje é minha grande alegria cantar por cortesia, aqui da Globo, né? Com Chico Pinheiro, para o povo do Brasil. Ai, ai. Teco, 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 teco na bola de gude, era o meu bebê. Quando criança no meio da garotada, com a bola de lado, só jogava pra valer. Não fazia roupa de boneca, nem tampouco comidinha, pra garota do meu bairro, era natural. Subia em poste, soltava papagaio, até meus 14 anos, era esse o normal. Teco da bola de luz, era o meu viver. Quando criança no meio da garotada, com a sacola do lado, só jogava pra valer. Não fazia roupa de boneca, nem tão pouco comidinha, pra garota de meu bairro, que era natural. Subi em poste, soltava papagaio, até meus 14 anos, era isso normal. Com a mania de garota folgazã, em toda parte que eu passava, encontrava um fã. Quando havia festa na capela do lugar, era a primeira a ser chamada para ir cantar. Assim vivendo, ouvi meu nome ser falado, em todo canto, em todo lado, até porque nunca me viu. Minha grande alegria cantar por cortesia para o povo do meu Brasil. Bravíssimo, meninas! Muito bom.